Olá, boa tarde. Boa tarde a todos, a todas que estão aí assistindo, que estão chegando para assistir. É uma live surpresa, uma live para encerrar o dia. Por que desta live, né? É porque eu acabei, eu e meus filhos acabamos de organizar aqui todo o espaço do ateliê, montando este cenário. E esse cenário para nós estarmos aqui amanhã. Por que, Iana, amanhã? Porque amanhã ocorrerá um grande acontecimento aqui no ateliê Helena Maria, não é? Estou organizando tudo isso, o cenário, agora já está tudo pronto, só falta aqui as taças para o vinho, e porque amanhã é o início, amanhã às 4h30, amanhã é início do nosso mini curso Log Cabin Quilt e Vinho. Mas que história é essa, Eliana? Log Cabin Quilt e Vinho? Sim, eu vou explicar. Então, por isso que eu estou aqui, terminando de arrumar, e já vou explicar o que seria este mini curso. Então, é um mini curso que ele está composto de fazermos um bloco de patchwork, que é o Barn Racing, Log Cabin, Barn Racing, e apresentarei como fazer esse bloco. E também o quilting, montando um acolchoado, todo o projeto de quilting, do quilting, como este, que é o nosso modelo. Todo o projeto na parte central do Log Cabin, na parte escura, na parte clara, na borda. Nós vamos falar tudo sobre, todinho, todinho, sobre este projeto. Como nós vamos desenvolver todo este projeto. E também os elementos que nós de quilting que nós vamos colocar dentro deste projeto. E tudo isso se envolvendo por completo dentro do passo a passo com a minha didática de método de associação, meados aos processos terapêuticos, tirando o bicho-papão de cima do telhado. Por quê? Porque percebem, você pode fazer ele menor, como você pode fazer metade, você vai construir da forma que você achar melhor. Mas este, que já está pronto, depois eu falo dele, ele é um trabalho grande. Então, por que que eu trouxe esse trabalho grande? Para você, exatamente perder o medo do bicho-papão e enfrentar um trabalho maior na sua máquina, não importando se é a doméstica, se é a industrial ou a longarme, mas de você enfrentar mesmo, não é? Um trabalho grande, que ele pode ser uma peseira, uma manta para sofá. Então, é um trabalho que encanta, né? É um trabalho que encanta. Então, essa montagem, todo o processo, que vão ser em várias aulas. Eu acredito que vai chegar em torno de 10 aulas, por aí, né? De 8 a 10 aulas. Então, é uma dedicação muito grande a um acolchoado, tanto da minha parte como da parte da sua parte, de quem for fazer estas aulas, não é? Então, são aulas online,
É um grupo fechado. Você ainda dá tempo para adquirir esta aula. Está no meu site, é elianamaria.com.br ou pelo WhatsApp mesmo. Você pode entrar no meu WhatsApp, eu vou colocar aqui no início da live, e você pode desfrutar de saber como que é que funciona todo esse processo deste mini curso. Então eu denomino como um mini curso, Log Cabin Quilt e vinho. E também eu tenho dois convidados para nós estarmos aqui nesta mesa, não é? Nós vamos estar em três pessoas. A Mildred de Prange, que ela vem para contar a história do Log Cabin. Olha que legal! Então você não vai só aprender um patchwork, um quilt, mas você vai saber também da história. Mas é uma breve história do surgimento, como. Bom, é uma história. E também o Carlos Yazbek, meu marido, ele vai contar sobre o vinho que nós estamos trazendo, que é um vinho americano. Por falarmos de um bloco, de um trabalho que ele surgiu nos Estados Unidos, né? Então nós vamos trazer um vinho americano e ele vai contar uma breve história também do vinho, como é feito, como que foi escolhido, essa alquimia do vinho. Então, por que que eu trago tudo isso, não é? Porque eu acho que é tudo arte, é uma arte. O vinho é uma arte, você fazer um vinho, toda essa esse desenrolar do vinho, quando você começa a entender a história do vinho, é muito bonito, é muito bonito. E principalmente quando você visita uma vinícola, geralmente as vinícolas elas trazem muito da arte. Muito da arte. E tem vinícolas que é uma galeria de arte. Por quê? Porque a arte, ela tá ali pela arte. A arte do vinho com a arte toda, podendo ser um óleo sobre tela, ou a arte do patchwork, a arte do quilting, ou a arte em cerâmica, ou a arte em. O que seja, né? Então, isso é lindo, é cultura, por esse motivo que eu tô trazendo tudo isso. Então, são breves histórias do vinho, breve história do Log Cabin, e aí sim eu já entro com a nossa aula propriamente dita, né? Então, seria todo esta programação. E nós estamos iniciando amanhã, sábado, dia 23, às 16h30. Então, quem quiser ainda participar, corre, corre, que dá tempo, né? Dá tempo. Eu tô vendo aqui que tem algumas meninas. Olá, Gali, Luísa, Carlinha, Imaculada. E se vocês quiserem perguntar alguma coisa a respeito, então estou aqui à disposição para saber mais a respeito desse mini curso, não é? Então estou aqui, pode perguntar à vontade. E também comento que os tecidos, né? Os tecidos, Eliana Maria, que estão aí quase. Já está aí quase no mercado. Infelizmente, não deu tempo para preparar para o curso, né? Então, teve vários ajustes, calibragem de cores, e esses tecidos, eles foram pintados por mim, eles foram
teve a dedicação por completo da minha energia, das minhas cores. Então, foi 100% Eliana Maria, né? É 100%. Então, eles vêm na versão Log Cabin, na versão Agatha, que é este, na versão Ruby, que é este, em vermelho. Deixa eu colocar aqui este daqui em vermelho, olha. Esta é a coleção Ruby, né? Então, este daqui é o mármore, que é da coleção Libélula. Então, teremos aí algumas cores que acredito que você vai amar, né? Então, este é o mármore da coleção Libélula. Também tem o citrino da coleção Libélula, que ele está bem. O citrino o citrino é aquele amarelo do meio, né? Que é esse daqui, é esta cor central, que é esta e que está aqui na borda, né? E também o mármore seria este daqui, que está aqui no avesso. Então, são estas as cores. Também tem o lápis lazuli, o Log Cabin lápis lazuli. Então, olha, tem aí, mas infelizmente para o minicurso não será possível. Então, fico devendo, mas logo, logo estará no mercado. Ah, você vai saber a hora que eles saírem, tá? Então, oi, Janete, imagina o quanto deve estar bonito os tecidinhos. Ai, Carla, eles estão ficando lindos, sim, viu? As cores estão bem próximas, estão bem ali junto com os que eu pintei. Então, eu acredito que vai ser assim maravilhoso, maravilhoso. E eu tô curtindo muito porque eram os tecidos que eu gostava, que eu queria para mim. Eram os tecidos que eu queria. Nesses manchados, e eu acho que vai ser legal, sim. E tô muito feliz, que vai ser uma nova etapa da minha vida. Janete, tudo bem? Obrigada, obrigada, querida. Então seria isso, em relação aos tecidos. Breve estará aí no mercado e com certeza eu já dou aí um grito, né? Assim que chegar. E estamos aqui no preparo para acontecer este encontro amanhã. Então, quem quiser ainda participar, é só entrar no meu site elianamaria.com.br ou então enviar um WhatsApp, que é 981312366. É fácil, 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 viu? Obrigada, Janete, obrigada, que bons tecidos, né? Obrigada, obrigada. Faz tempo que você não vem aqui no ateliê, hein, Janete? Vamos lá, hein? Vem fazer uma visita aqui para mim, tomar um cafezinho, que delícia. Janete mora aqui pertíssimo, pertíssimo. Nós estamos super perto, né, Janete? Daqui a pouco, vamos ver, hein? Hora que sair o tecido, vem aqui ver, tá? E oi, a Regina Zimmer. A Regina Zimmer, ela teve o prazer de ver o tecido, né, Rê? Ela viu, ela deu uma passadinha, que ela veio a São Paulo, deu uma passadinha aqui em casa, aqui no ateliê, para falar um oi, tomar um café. E ela viu as amostras, porque estas são as amostras, né? Então, das amostras eu fiz um para vocês verem como que iria ficar, ok? Então é isso, gente. Quero comprar seu tecido, ainda estou de castigo, mas logo quero te visitar.
Ô, Janete, não, logo acaba, logo, logo isso. Você vai ver, se Deus quiser, vai tudo acabar nessa pandemia aí. Mas é isso. E alguém quer perguntar alguma coisa, quer questionar alguma coisa? Tô aqui à disposição, viu, gente? Tô aqui à disposição. Ô, Carlinha, quem sabe, hein? Breve estará. Os tecidos estarão aí em Portugal, hein? Opa! Sim! Tenho aí uma aluna, uma amiga, ela tá em Aveiro e ela tem um ateliê. Ela começou a montar um ateliê para agora, né? Até foi o mês passado que ela foi de volta, voltou, ela estava aqui no Brasil e voltou para Portugal e infelizmente o tecido não estava pronto ainda para ela levar. Mas acredito que ele estará aí em Aveiro, na loja dela, se Deus quiser, tá? Olha lá, hein? Que bom, né? É isso. E são tecidos que acredito que a composição vai ser assim bem harmoniosa. Neste caso, olha, ele tá bem gostoso. O que que vocês acham? Tá com essa composição do Ágata, tá bonita? Hã? Quem acha que tá bonita, solta coraçãozinho aí. Vamos ver se tá bonita esta coleção. O que que vocês acham? Tá bonita? Tá bonita, né? E esse daqui, o Rubi? Também, não é, gente? Tá bem bonito. O mármore tá ótimo. E o toque aveludado do tecido tá bárbaro, bárbaro. Ele tá bem macio, ele tá com um brilho maravilhoso, ele tá com um toque muito bom, muito bom, muito bom. E então vale a pena, né? Vale a pena mesmo. A gente investir, se dedicar e é isso. Mas tudo jóia, gente? Acho que eu vou encerrar por aqui, né? Já falei do mini curso que começa amanhã, Log Cabin, e aí a gente se vê. Quem está já. Quem está para participar, Carlinha já vai participar, né? A Carla, a Regina, elas já estão aí inscritas, já estão dentro da sala de aula já, né? E já vocês já imprimiram os 17 projetos? As 17 folhas dos projetos? Então, aí faz a impressão, vai fazendo aos poucos. Amanhã nós vamos fazer o bloco, tá? E aí depois nós vamos continuar, ok? Então, gente, tudinho, né, Carla? Já fez a impressão todinha, já. Que bom, que bom, que bom. Então, perfeito. Então, gente, quem quiser se juntar a nós, corra! Corra que dá tempo ainda. E até amanhã, quem já está conosco. Se Deus quiser. Fiquem com Deus. Um beijo enorme no coração de todas. Amém. Amém. Tchau, gente. Tchau. Vamos encerrar aqui.